Um caminhão do Festa tá com problema. As pessoas não podem passar fora. O caminhão não vai pra lugar nenhum se eu não tirar ele da neve. Ai, cara, obrigado. Tô entregando refeições de Natal, mas o caminhão atolou. Tem famílias esperando essa comida. Você pode me ajudar? Ajudo? Deixa eu ver se eu consigo te tirar da neve. Como outro Spider diria, fica frio. Você é incrível, deu certo. Pode agradecer a física. Ah, droga, a bateria descarregou com frio. Acho que eu posso ajudar nisso também. Deixa eu dar uma carga. Não se preocupa com a eletricidade. As rodas do caminhão vão te proteger. Pronto, mano, tenta ligar. Você me salvou. Eu tenho que correr. Estão esperando essa comida. É bom ajudar o Festa com a máscara também. Ah, ele esqueceu a lista de entrega. Vai precisar dos endereços. Tenho que levar a lista pro motorista. Tá bom, o cara precisa da lista. Hora de ir. Nossa, ele tá com pressa. A lista de endereços! Acho que você precisa disso. Vai com cuidado! Ai, nossa, obrigado. Você merece uma medalha de ouro. Fui! Espero que o resto do dia dele seja mais tranquilo. Acena pra minha avó. Tá aí uma ficha pra...